tarde, molecada. Estamos começando o Quinto Vida Hardcore. Eu e o Rafa aqui na Rua Augusta. Na verdade, esse não é o Quinto Vida Hardcore, é o pré-rolê. A gente vai colar ali com os manos do Questions para ajudar na divulgação do CD, do show de relançamento do Resista, que vai rolar dia 30 no Centro Cultural Zapata. Relançamento, né? É, o relançamento. E é isso. Feriadão, Dia da Consciência Negra, quinta-feira. Em vez de ficar em casa coçando o saco, a gente resolveu dar uma força no hardcore. Dar uma força no hardcore. Porque o hardcore é isso também, não é? É união e respeito, mano. Agradecer o Elinho aí pelo convite, por estar envolvendo a gente aqui e sempre apoiando o Vida Hardcore. E é isso, mano. Vamos fazer que vamos acontecer. Que o som não pode parar. Isso aí, moleque. Bem. Vamos gravar, tá, não sei o quê, e aí já tá gravando, né? Tá gravando. Já tá gravando, já. É. E aí ele falou assim, vamos lá. Ele falou ontem pra mim. Aí eu falei, beleza, vamos aí, né? Eu nem sei. A gente veio com o Durex. Não veio nem com cola. Nem a cola de farinha, hein? Não, a gente nem preparou nada. Eu não sabia, o Pablo sabia. Você sabia, Pablo? Eu sabia. O Pablo sabe tudo, mano. Aí sim. Bem, você foi no show do Ben? Fui, mano. Você não foi, não? Não fui, cara. O Pablo foi louco, mano. Mas aí eu trampo lá no Franco lá e vi fazendo essas camisetas. Da hora, mano. Mas o show foi pesado demais, mano. Deixa eu ver mais nas costas. Exatamente, Sabe o que fez essa foto aqui? Eu não sei, cara. Mas os caras fizeram tipo 5 camisetas. Vocês vão colar tipo assim? 5 modelos de camiseta lá. Tipo assim? Vou colar isso. Não assim. Vou atropelar os outros. Você acha um cantinho. Ali, ó. Na frente, ó. Do lado do ferro tá. Tem um lugar ali embaixo, tá cheio de cartaz também. Perto do bar também. Onde? Zapato. Onde é o Zapato? Não, é mais aqui. Tá não. O Zapato não tá mais aqui não, ele tá ali no Angabaú, perto da. Entre o metrô Angabaú e o metrô Serra. Tá. Você já foi lá? A gente foi lá ver o teste uma vez. E aí, legal? Dá um pico legal. É? Vocês foram no antigo Zapato aqui? Não, no antigo não. Aí, Pablo, você viu a camerinha deles, ó? Você viu? Bem louco, hein? Caraca! E por que a gente não tem uma dessa? Vocês estão tendo um equipamento melhor, fala aí. Sério? Ah, vai saber. Carlinho, de onde é essa câmera aí? Sony. Sério? Porra, mano. Que chique, né? E o áudio fica melhor que a GoPro. Caralho. Tá melhor. Bora. A ideia é pegar e colocar o microfone, pra ela ficar um pouco melhor o áudio, né? Sei. Tem que ser assim, tem que ser no roots. Vocês são da onde? Eu moro no Brás. Eu moro no Itaim, na Zona Leste. Ah, é? Então, uns tempos atrás eu tava lá em Guarulhos, mas agora eu tô morando na Leste. Ah, então é tudo camarada mesmo, né? É tudo pobre que nem nós. É o rolê que é extremo. É tudo periferia que nem nós, né? É tudo periferia. Então beleza. Tá em camarada. Tá em casa. E os CDs já chegaram já, prensado? Eu não peguei ainda, mas o Daniel que mostrou, né, Luiz? É. Já tá pronto. Ficou curioso. Mas pro dia do show mesmo. Uhum. Lá vai ter 4 faixas bônus, né? Vai, ao vivo. Vai ter 4 faixas ao vivo. Duas lá na Bulgária e duas no começo do fim do mundo lá. Ah, aquele foi foda também.
Você foi, Marcos? Não fui, mas tocou os caras dos Devotos do Ódio também, que tipo, mil e poucos. É, tocaram uma parte do... Isso aqui foi um... Você já viu aquele documentário do Devotos? Que o Clemente fala que apareceu quatro loucos lá na casa dele. Ah, é? Não vi. Aí fala, pô, oh, então, é, fala que é os caras do Devotos. Ah. Aí ele falou, tipo, em 80 e pouco, assim. Caralho. Aí ele falou, mano, eu não conheço vocês, velho. Aí ele falou, não, mas a gente tem uma banda e a gente é fã da, banda, da sua banda, né, velho? Certo. Não tem como a gente ficar aí na sua casa uns dias? Deixa essa parte. Ele falou, ah, mano, demorou, fica aí. Legal. Que é documentário? Depois? Documentário. É, 15 minutos, né? Uhum. Você já viu esse documentário? Uau. Do Devotos? Vou te mandar, velho. De novo, sai quando? Ah, mano. Essa pergunta que ele quer responder. Estamos fazendo, né? Tipo, sempre fazendo, baixo. Mas é aquele. Pra que pressa? Não, chega uma hora que a gente tem que inventar um prazo. Tá? A gente fala, mano. A gente quer que saia quando? Ah, mês tá lá. Então. Dois, três meses antes que tá perfeito pro trabalho, assim. É. Aí começa a correria mesmo. É. Aí é isso, aí você põe um prazo e obriga, né? Você se obriga a fazer o bagulho. E aí, amor? Olha ali, ó. Tá, mano. Bom aí. Bom aí, velho. Né? É, fazendo com uns cartazes aí. Na hora. E aí? Black Media lá, bombando? Bombando, tá tudo. Vocês vários vídeos lá, a gente tava na passagem de som do... Green State. Ah, é? Eu acho que ficou seu. Da hora, hein? Vamos ver vocês aí. Valeu, mano. Foi? Acho que é aí, né? Ele é lá do Black Media? É. Da hora, tá, mano. O trampo é da hora. Esse cara faz vídeo legal, né, mano? Esse final de ano aí, quando vocês vão estar de boa, o Marco da Fábio? Que aí a gente faz um bombe bem legal mesmo. Já faz organizado. Tá. Não querendo dizer que nosso amigo não tenha feito. Mas a gente tá no trampo, né? Tá no corre, né? Sempre. Aí. Ah, mano, pá, passou minhas provas aí. Em ritmo de festa, né, Nelly? Não, né? Aí a gente pega um domingão. Vocês topam? Demorou. A noite. Demorou a noite. É. Melhor a noite, porque a noite vai fazer uma persistência. De dia é bem mais tranquilo no quesito. Se alguém parar você, pelo menos o cara não vai te dar umas dores. É. Primeiro rola aquele boa noite, né? Agora a noite já é, né? É, agora a noite já é complicado. Ele me deixou no ponto. Vi a rota. Você viu? A rotinha. Quando eu vi, eles estavam a meio metro da gente. Boa tarde, rapaz. Olá, né? Vocês estão decorando a cidade de São Paulo? É porque é o Haddad. Se fosse passado, né? Aí já não ia ser sem massagem. Mas, meu senhor. Era a rota mesmo? Era a rota. Não, ia posso... parar pra isso? Não, eles não iam parar pra isso. Passou aquele só esquema, lá, meio por hora, olhando. E na Europa, vocês levaram os lambes, os bagulho ou não? Não. Lá não dá, né, mano? Lá é meio... Molhado. É, então. Aqui a gente não conhece muito, né?
E os rolês lá era tranquilo, assim, de treta, de, sei lá? Cara, tipo, teve... Lá na Rússia é mais embaçado, né? Nossa, lá tem vários nazis e tal. E rolou lá, tipo, num show de Moscou lá, uma treta dos caras lá. Mas, tipo, treta dos caras que tá fazendo show com os skinhead, porque eles, meu... Quer saber por que banda brasileira tava tocando. Nossa, quando você foi pra Rússia, eu falei, mano, loucura total, velho. Isso é da hora. Pelo menos o sentimento que você tem... Um dos sentimentos mais prazerosos que você tem na sua vida, você fecha os olhos, né? Pelo menos falando de mim mesmo, quando você tem aquela lembrança legal que você fez quando era moleque, ou de um show legal, ou de uma viagem foda que você fez na sua vida, você fecha os olhos e volta para aquela época. Porque eu sou muito nostálgico. Eu tudo que eu faço, que eu fiz na minha vida, eu marco assim. Não por extenso, mas vai pra cabeça e na hora de você refletir, sabe, no fim do dia, você meio que não deita no seu travesseiro, encosta e fecha os olhos e pensa tudo que você fez de bom, eu pelo menos penso assim, eu faço isso. Da hora, mano. Eu acho que só tem uma que tem... É um momento de complacência, sabe? Tipo... Fecha o olho e ninguém tira de você, sabe? Você tá o dia, aquele puta dia de trampo, trânsito, aquele dia filha da paga puta, as contas, né, aí você fala, caralho, mano, que vida, life is a fight mesmo, né, meu? Não tem jeito, pra onde fugir, cara. Mano. Porra. Mas aí no final do dia você chega na sua casa, no seu quarto ali, você... Pelo menos eu. Chega, relaxa, vai dormir, cara. Põe um somzinho bem baixinho assim. Bota logo os olhos assim pra instalar bem baixinho. Um psicofiral, né? Psicofiral, pode crer. Pra relaxar. Pra relaxar. É, ou se não, um Kraftwerk. Né, uma banda alemã que eu gosto pra caramba. Sim. O Nick Cave. Ah, Nick Cave. E aí você fecha os olhos, velho. E aí você viaja. Então, os meus personagens, os desenhos que eu faço é mais baseado nisso. Vou fazer aí, ó. Vamos, claro. Agora foi. A Luelinha deixou o carro logo na delegacia. É ali a polícia, não fala pra ninguém. Olha, ele tá disfarçado aqui, ó. Acho que a rota não parou a gente por quê? Qualquer coisa é só carteirada, só. Sábado. Que o Lobão falou que saiu porque estavam pedindo intervenção militar. Tava tão reaça, mas tão reaça que até o Lobão saiu. Você precisa ver como é que era, mano. Aqui ela pega uma... Mas eu acho que sentido pai, eu acho. Tem coisas na vida que você acha que só acontece, né? Em filme. É. Tava ali de passagem, nem sabia que ia ter essa manifestação aí. Então, foi a mesma fita. É, aí quando eu me deparei, assim, uma parte de gente com camiseta do Brasil, bandeira do Brasil, eu falei, meu Deus. Sabe, tipo... É, pena que não tava com a camiseta vermelha. Mas com certeza os coxinhas iam sair correndo.
Paulo, a gente explora. Tem em qualquer lugar. Vocês já viram aquela página São Paulo Invisível? Não. É só entrevista com mendigos, né? É mesmo? Da hora. Então, meu, o cara tá na rua por mil motivos, né? Cada um é uma história. É. Pior que você começa a trocar ideia às vezes. Tipo, o mendigo vai pedir alguma coisa, você começa a trocar ideia e o cara fala que o cara, sei lá, fazia direito em tal lugar e... Às vezes vem de uma vida totalmente estruturada e tal, e alguma coisa dá muito errado e o cara não consegue, né? Mas pra sociedade é só nóia e vagabundo, né? Nada. É aqui, ó. É aqui? É. Não tem ninguém. Sem ar. Ó, mesa? Ah, a gente tá com os cartazes do chão aí, Flávio. Vamos passar nele. Ele queria que você desse aí. É, vai ter teste hoje. Aí, viu? Beleza? Beleza? Não, pode entrar. Ah, é? Ah, vai colocar aqui. É relevante não, falar isso. É da hora o espaço. E aí, tá rolando legal já, galera? Já tá aqui, então, aqui mesmo, tem uma galera que ainda não conhece direito, que só lê no flyer, usa a pata e vai lá na Augusta, tá ligado? Os caras não terminam, os caras não terminam de ler o flyer. Os caras vêm a pata. Você viu? Cara, vê a pata e vai pro outro, tá ligado? É, eu botei até no mapa um mapinha lá no, no evento, né? Explica qual a mas não. Convite com o mapa já. Agora tem que começar a fazer o site, em vez de usar a pata, falar tipo. Então, da vez que a gente veio aqui, eu tava sem RG. Aí na porta o segurança falou: sem RG não entra. Eu falei: puta. Ah, daqui mesmo? Foi. Aí, mas a gente conversou e o mano daqui liberou. Né? Ah. Mas. Também, né? Vacilão, né? Não, aqui é foda, não, você vai ser enterrado na rua. Que isso não aconteça, jamais. É. Né? Você vai ser enterrado como indigente. Eu tenho um CPF na carteira, velho. Ah, bom. Não, você quem manda com lá com o CPF? Não, na questão do tiro, eu tenho um CPF. Ah, eu posso tomar um tiro na rua. Eu tô liberado. Tá suave. Eu sou um exemplo que não aconteça. Não, mas é foda, a gente vai entrar sem RG, tá ligado? Da cola fiscalização. É, né? Sim. A multa é fodida, porque ó, quando você vai provar que o cara é maior? Tem barba na cara, firmeza, mas e a RG? É. Você vai provar? Foi foda. Mas aí, fechou daquela vez lá. Por que que fechou lá na Augusta? Ah, mano, te falar que véio, o aluguel tava muito caro, tá ligado? E a gente ia ter problema com o psil também, ia ter que tampar o quintal inteiro, sim, tá ligado? Não ia poder continuar lá. Aí a gente veio pra cá, a gente conseguiu achar essa casa, foi o maior trampo pra achar essa casa aqui. Mano, porque... É tipo uns 3 meses só comendo a mente da mulher pra ela poder alugar pra nós, tá ligado? Caralho. Teve que ir lá agora, alugar de novo, duas pessoas, e só que eles estão usando o quintal, tá só lá dentro. É, alugaram só a parte de cima. É, eu não cheguei lá, qualquer era a fita. Todo mundo gostava do quintal, assim, e fechou o quintal, a gente falou, mano, a gente não queria. Também tinha um problema que a área de fumante não pode beber, tá ligado? Você não pode beber na área de fumante. E lá no outro, o nosso bar era na área de fumante. Ah, sim. Aí, tipo, aí. Fudeu. Tem área de fumante aqui? Aqui a gente faz na rua. Ah, sim. A gente faz carinho, na rua. Saiu. Não, a gente coloca o cercadinho. Eu, né? Ah, certo. A gente sai suave. Não sei se você vai fazer você me deu aí, eu esqueci de fazer. Real life, watch it grow.
legal pra caralho. Palcão brutal, né? Parabéns, velho. Até o show do 6 eu arrumo o sub com os malditos queimados. Ó, esse aqui é amigo das antigas, total do it yourself, Daniel. É nóis, Zapata. Mano. Isso aí, mano. Só vagabundo. Puta, é foda não enxergar, né? Ô, você usa uma... Caraca, você tá com quanto de miopia, Du? Eu devo estar com uns 10 já. Ah, tá tirando, mano. É. Sabe o morto que fuma? É o cego que desenha. Você lembra do filme Morto que Fuma? Lembra? Esse aí deve ser tipo B, mano. Morto muito louco. Morto muito louco. Ô, pique sessão da tarde vendo esse filme. Não, é sessão da tarde. É. Voltando no colégio, vendo esse tipo de filme. Legal. E do sem racismo, sem homofobia e tal. O Elinho tava falando um pouco da turnê da Rússia lá. Assim, os caras que levam a gente, né, tem os mesmos ideais e pensamentos que a gente, assim, né? Punk, do it yourself e tal, hardcore. E união, né? E lutar contra o. Os caras lá, eles são bem nacionalistas, né? Em sua grande maioria. É, o russo, o povo russo ali é o que era o casca grossa ali nisso. É. E aí, meu, a gente. Se bem que na Rússia a gente não teve tantos problemas assim. Em alguns lugares, os caras mesmo que organizaram o nosso show, os caras falavam: ó, meu, é bom vocês não ficarem dando rolê aqui em volta e tal, porque tem uns caras nacionalistas e tal que não gostam de estrangeiro. Aí a gente ficava esperto, assim, sim. Mas os caras estavam protegendo a gente, assim, né? Os caras ultra conservador, ultra nacionalista, que não gosta de estrangeiro lá no país deles, né? Sim. Os caras têm uma mentalidade meio que Brasil também, né? Que lá tem o povo rico e tem o pobre também, né? Tem uma certa desigualdade igual que rola no Brasil. Não é que nem na Europa, já rola uma cultura, já rola uma, né, uma coisa mais... consciente do que se está fazendo, né? Na Rússia já é uma coisa meio bruto mesmo, sabe? Sim. Mas a gente vai sempre, né? Esperto, né? Claro que sua esperteza não vai, né, te safar de alguns problemas, né? Esperto, mas sem peito de aço, né? Mas a gente sempre está do lado de pessoas que pensam igual a gente, né? Por isso que a gente gosta da Rússia, que tem os problemas lá, são bem, bem mais altos, né? É. Apesar dos caras serem, né, brancos e tal, mas rola preconceitos com a minoria, né? Na sua grande maioria, os caras meio que toleram, mas tem uma minoria de brancos lá, de, né, ultraconservadores, que, meu, não dá boi assim pra estrangeiro. Ainda bem que a gente nunca deparou com esse tipo de gente lá, né? E lá na Rússia é proibido você assumir que é gay, né? Sim, exatamente. O governo é totalmente... contra esse tipo de manifestação. Por isso que a gente levou um pôster, né, com um discurso sem racismo, sem homofobia, sem sexismo, só para provocá-los, né? E para dar para nossos amigos russos lá, que eles também apoiam esse tipo de manifestação, que é a nossa contra a manifestação deles, né? Sim. Totalmente conservadora e contra gays, contra eles não falaram contra negros, né? Mas em si, né? Eles não precisam mas falar. Mas o discurso já deixa bem claro. Deixa bem claro que a minoria vai né, tipo, sofrer na mão deles. Né? Quantos shows vocês fizeram na Rússia? A última vez, acho que 6. Tinha algum negro na Rússia? Só nós. Eu tava com a camisa da Agnostic Front, aí chegou um punk assim, um busão. Ô, Agnostic Front? Aí eu olhei assim, cara, esses caras são fascistas, esses caras são racistas. Aí eu falei assim, ó, mano, o vocalista ele é cubano. Tem, né? E aí? Cara, não interessa.
Foi, esse foi o rolê aí pra gente fazer uma divulgação aí do próximo evento que vai rolar aqui no Centro Cultural Zapata. Relançamento do CD Resista, do Questions. 10 anos? 10 anos. Pô, passa muito rápido, né? E a gente fica contente, né? Que vocês estão no rolê com a gente, né? É nóis, mano. E aí, isso que é legal. Do it yourself. Vocês estão de parabéns. E nos vemos sabadão. Domingo. Cortou. Domingo? É domingo. Ainda bem, né? Mas dá tempo de descansar no sábado. Mas é domingo dia 30, hein? É dia 30. Beleza. Então, domingo. Domingo, ó, calma aí. Domingo dia 30 e. 30. Ah, ainda. Não, então. Não. Não tô falando é esse domingo. O outro, tá, então. Fala aí, mister. Bom, é o relançamento do CD do Quest Resista, 10 anos, no Centro Cultural Zapata, entre o metrô Anhangabaú e o metrô da Sé, facinho acesso. Vamos chegar todo mundo, que o rolê vai ser honesto. E é isso, do it yourself, vida hardcore e os amigos e mestres do Quest, mano. É nóis. Positivo e hardcore, e a gente se vê daqui 2 semanas, domingo. Nos vemos por lá. Valeu. Bang.